De acordo com a polícia, o mecânico de Orley dos Santos Souza, de 29 anos, usava uma oficina para desmontar e revender peças de veículos roubados. Ele foi preso nesta quarta-feira na Comunidade Nobre, na Zona Norte de Manaus. De Orley já foi preso no ano passado pelo mesmo crime. Ele foi flagranteado em julho do ano passado, porque ele tinha botado as peças de um veículo roubado num carro de um cliente. E aí o cliente percebeu que o carro não estava funcionando direito, denunciou ele. Os policiais foram lá e prenderam ele flagrante por estelionato e por adulteração, no caso, foi de um motor que ele usou nesse outro veículo. Daniel Silva dos Santos, de 28 anos, que também é mecânico, foi preso com todo este material. Ele é acusado de extraviar documentos do Detran e deixar veículos em condições de venda. O Daniel, ele comprava principalmente motos roubadas por cerca de R$800, depois remarcava o chassi e esquentava o documento. Com esses documentos extraviados do Detran, entendeu? Ele preenchia com base na identificação e da remarcação do chassi e vendia por cerca de R$ 2.500. Daniel foi autuado em flagrante por falsificação de documentos e indiciado por adulteração de veículos. Os dois casos ainda não foram fechados e as investigações da polícia continuam.